Levará muito tempo para o desfecho do julgamento. De qualquer forma, ela será condenada. O júri não aceitará a alegação da defesa. A perícia contou 39 perfurações, 39 facadas. Só no rosto foram 22, além do pé amputado e da semi-amputação da perna direita na altura do joelho. Ninguém aceitará a alegação de legítima defesa. Fiquei sabendo da morte de Oliver só na quarta-feira. A polícia me ligou. Na noite de segunda, o Dr. Ricardo Nogueira, advogado de Gilda, comunicou o crime à polícia. Fui convocado a depor porque constava nos registros do celular de Oliver que foi a última pessoa para quem ele ligou. Foi uma notícia terrível. Fiquei profundamente abalado. Procurei reconstruir seus últimos movimentos. Tive acesso ao inquérito graças ao Marçal Aquino. O Marçal foi repórter policial e ainda tem fortes contatos. O livro ou os livros chegaram ou chegaram ao fim. Alguém na antiga Abdera diria Apo Mechanis Theos. O latim transformaria em Deus as máquinas. Foi o fim da história de Oliver Mulato e de nossa estranha conexão. Fruto da moeda ou do ovo, dá no mesmo. Nada explica nossa ligação. A notícia me deixou distante, melancólico, vazio. Durante um tempo, fiquei parado ao lado do telefone. Depois de alguns dias, quando li o inquérito, tive um impulso. Corri ao computador e escrevi os últimos capítulos num fôlego só. Em transe, num triste êxtase. Quando eu morava na Vila Mariana, muitas vezes eu cruzava com o Marçal nas ruas. Às vezes via também o Bloco Matoso acompanhado de seu guia. Numa dessas vezes que trombei com o Marçal, ele parecia diferente. Perguntei se estava tudo bem. Ele respondeu: eu acabei de terminar um livro agora. Você sabe o que é isso? Eu sei o que é isso. Terminar um livro é uma mistura de alegria e tristeza. Uma realização acompanhada de vazio. É um mundo que não voltaremos a visitar. É uma despedida. Nesse caso, a sensação é ainda mais pesada porque Oliver se foi de verdade. No momento em que nossa estranha relação se transformava em amizade. No momento em que iniciávamos uma parceria. Resgataríamos o Mutarelli quadrinista. Não foi a morte de um personagem. Oliver era uma pessoa real. Oliver também era eu. O milagre é que depois desse crime o mundo tenha continuado. O estranho é que continuei vivo. Pelo menos acreditei nisso. Lembrei de quando Allen Ginsberg perdeu o pai. Lembrei do que seu guru lhe disse: deixe-o partir e continue celebrando. Fui ao mercado e comprei uma garrafa de Chivas. Bebi em sua homenagem. Celebrei e sigo celebrando desde então.
Embora o livro estivesse terminado, demorei a encaminhá-lo ao meu editor. A princípio achei que estava refletindo mais profundamente quanto ao nome que daria a Oliver, porque ele tinha ficado muito contrariado quando falei que o livro era sobre ele. Foi como George em uma ocasião exterior. Eu queria contar a Oliver a sua própria história, mas ele não pôde esperar. Sua nave estava de partida. Acho que já falei que todos os meus livros são o mesmo. É, de alguma maneira, sempre a mesma história. Um homem que tem sempre a minha idade sofre algo que afeta de forma irreversível sua vida. A história geralmente começa pouco antes dessa mudança e eu acompanho durante um período, até ele morrer ou até a morte ser iminente. Minha relação com Oliver foi assim. Sei que muitos pensarão que eu forcei a barra. Alegarei que não fui claro quanto à nossa coexistência, que isso foi um artefato literário. Acho que não consegui de fato expressar o que vivi. Quando participei de Amores Expressos, um projeto literário fascinante de que não pude dar conta, não dei conta não por incapacidade minha, e mesmo que fosse, não importa. E meu antigo editor leu o livro que entreguei e ninguém gritava na ponte, ele não gostou. Eu disse que sabia que era um livro ruim, mas sinceramente acredito que os livros ruins também são importantes, são parte do caminho. Fiz até um paralelo com a música, tentando me justificar com o meu editor. Me justificar não, explicar. Disse a ele que adoro certas bandas e que às vezes surge um grupo novo cujo primeiro disco é maravilhoso. O segundo nem tanto. O terceiro, quarto e quinto são um lixo. E aí de repente eles lançam algo incrível. Acredito que eles só puderam chegar a isso através de seus erros. Olha eu me justificando aqui. Essa não é a minha história. Podem fechar o livro. Oliver está morto. Gilda será condenada. Marina continuará gostosa. Olga viverá muitos anos ainda. Mundinho fará incontáveis viagens. Eu continuarei por aqui, ensinando o que está ensinado nos manuais de instrução. Fechem esse maldito livro. Vão ler algo bom. Leiam um clássico. Eu ficarei por aqui. Como diria minha mãe, desculpe qualquer coisa. Ou como diria Greta Garbo, vocês sabem, vão embora. Se é por falta de um fim, aí vai. Fim. Seguirei escrevendo. Estou na metade de outro livro. Estava na metade antes de começar esse. Tive que deixá-lo de lado por causa do que vivi, dessa experiência tão incomum de ser dois. Voltarei ao meu livro, ao outro livro. Esse acabou. Nesse ponto, Oliver é mais um personagem. Eu, a vida é uma, mas eu fui dois. Precisamos transformar essas coisas em passado. Todo livro é uma despedida. Fim. E ele se chamará Livro 4. E a história se passará em Nova York. E eu silenciarei um ruído que apita na minha cabeça há 7 anos, retificando 8, sem parar. Talvez ainda não seja o livro bom, mas vou errando até acertar. E vou continuar a encher o meu copo. E provavelmente a Samantha me deixará outra vez, porque ela sempre me abandona. Porque eu sei que eu sou chato. Chato pra caralho. E sei que não dá pra aproveitar uma linha do que escrevo quando estou bêbado, mas foda-se. Pula em culo, a diabo com esse montão de merda, hijo de puta. Diria Oliver, digo eu. Fim.
desligo a porra do computador e me deito. Quero dormir, não consigo, o livro não sai de mim. Não me deixa, fico pensando na porra da moeda. Puto centavo, por que Mundinha não empurrou esta merda em um culo? Que porra de moeda é essa? Por que diabos do inferno essa porra vagou por 2.424 anos até chegar em minhas mãos? Quanto tempo mais vai vagar essa porra? A quem mais vai atingir? Preciso pegar essa bosta e lançar no fundo de um rio. De um rio não, do mar. Amanhã mesmo vou até o Bar do Marujo, vou pegar essa porra de volta e vou pra Santos ver o Zé. Santos não, Peruíbe. Faz mais sentido com o livro. Fecha em ciclo. O fim barato. Terminar igual ao começo. Isso virou moda. Eu vou fazer isso. Tal como foi comunicado por Deus na quinta-feira à noite. Sabe, Paul, se você tivesse tempo, eu gostaria de te contar uma história. Eu adoraria ouvir, Jorge. Mas você sabe, a nave está de partida. Sim, Paul. Eu sei. Só me diz uma coisa, Jorge. Sobre o que seria a história? A sua história, pô. Eu contaria a sua história real. Então ecoa o sinal. Um longo e melancólico apito. Paul sobe a rampa de lançamento sem olhar para trás. Eu sabia que nunca mais nos veríamos. Fim. Levanto e esvazio a garrafa. Já passa das 3. Vou pra sala, ligo a TV, fico vendo um filme ruim. Talvez daqui a alguns filmes esse diretor faça um bom trabalho. Adormeço. Acordo com o sol fritando minha cara. Deveria tomar um banho. Quando me sento, a cabeça fica pesada. Acordo bêbado. Um bêbado sem barato. Falta equilíbrio e coordenação, falta lombra. Procuro minha carteira, não acho. Preciso sair. Não consigo sair sem os documentos. Sou filho do regime militar. Nunca ando sem meus documentos. Reviro a casa. Subo e desço. Bêbado de ontem. Estava aqui em cima, no bolso da calça jogado no chão. Já que eu tô aqui em cima, resolvo tomar um banho. Abro um sabonete novo. Febo. Odor de rosas. Sabonete preto. Ligo o chuveiro. Quando fui morar na casa da minha avó Norma, ela me recebeu com carinho. Ajeitou minhas roupas num dos quartos. Separou uma muda de roupas que pegou na mala. Roupa limpa. Ao lado, ela colocou a toalha. Era uma toalha rosa. Sobre a toalha, ela pôs um febo. Odor de rosas. O sabonete era novo. Estava na embalagem. Então ela me levou ao banheiro e me ensinou os truques para temperar a água. Acho que já falei sobre isso em algum dos meus livros. Se não me engano, foi em A Arte de Produzir Efeitos Sem Causa. Se não me engano. É que foi um dia muito importante na minha vida. E minha infância não foi legal. E minha avó morava na Vila Mariana e eu sonhava em morar lá. Era um casarão de pedras na rua Bartolomeu de Gusmão 441. Às vezes ainda passo lá na frente e fico olhando aquela velha casa. Hoje se lê num cartaz. Aulas de balé. Então minha avó disse para que eu tomasse um banho, que ela ia fazer ovos mexidos com bacon. Porque ela sabia que eu amava isso. E suco de laranja. O suco de laranja da minha avó era incrível. Antigamente, quando eu morei lá perto do Bar do Marujo, eu costumava tomar expresso no Café Vila França. Na época, a dona era Sandra. Fiquei muito amigo da Sandra e de seus filhos. Tinha um rapaz que trabalhava lá, o Jailson. Eu ia lá só tomar café. Mas um dia estava de ressaca, por isso eu pedi um suco de laranja. O suco que o Jailson me entregou encheu meus olhos d'água. Era igual ao suco de minha avó. Eu disse isso a ele. Disse isso a ele com os olhos cheios de lágrimas. E ele riu.
achou que eu estava gozando dele. Eu falei para vocês irem embora. Já disse que o livro acabou, vão embora de uma vez. Sou eu quem não consegue sair. Porque a morte de Oliver acabou comigo. Foi como quando eu perdi minha avó. De qualquer forma, minha avó ajeitou as coisas sobre a velha banheira que nunca era usada e acertou a temperatura do chuveiro que ficava na parede oposta à banheira. Quando ela saiu, eu tranquei a porta, abri o sabonete e fiquei espantado com sua cor, preto. Eu nunca tinha visto um sabonete preto. O chuveiro era um pinga-pinga do caralho, mas o perfume do sabonete me levou a um lugar mental onde sigo buscando voltar. Tomei banho e ao me secar reparei que a toalha era áspera demais. Até hoje uso o mesmo sabonete e compro sempre toalhas rosa. Meu chuveiro é um pouco melhor. Sempre penso em me inscrever nas aulas de balé. Sempre penso. Sempre penso em voltar a morar na Vila Mariana. Sempre penso. Então, igual menino, visto roupas limpas. Resolvo comer algo antes de sair. Não tenho bacon e estou com preguiça de buscar. Por isso faço ovos mexidos sem bacon. Também não tenho laranjas. Como num pão dormido e saio sem escovar os dentes. Caminho até o metrô, olhando as ruas de um jeito que nunca olhei. Pego o trem com destino a Barra Funda. Faço baldeação na Sé, pego o sentido Jabaquara, desembarco na Ana Rosa. Caminho pela Domingos de Moraes, atravesso a Joaquim Távora e desço a França Pinto. Passo em frente ao Vila França. Agora o dano é o Miranda. Aceno para ele e gesticulo que volto depois para tomar um café. Caminho até o Bar do Marujo. De longe mundinho minha vista e ergue o copo em brinde. De longe bato continência e apresso o passo para apertar sua mão. De longe avisto o anel e nele a moeda infernal. Fala, criatura. E aí, mundinho? Tudo em cima? Tudo certo. Eu vou querer um desses aí que você tá bebendo. Oxe, vambora. Ô, feinho, manda um desses pro chefe aqui, cowboy. Cowboy não. Pede pra pôr 2 pedras de gelo. Então tá. Bota gelo. Copo baixo, por favor. Copo alto é foda, né? Os nego enche de gelo, aí nós vai beber e gela na aba. Pode crer. Não sei por que disse isso. Mas fala, meu velho. Que tu manda? Vamos voltar a fazer as paradas ou não vamos? Pior é que não, Mundinho. Como não? Sabe o Oliver, o cara que é ser o nosso desenhista? O que tem? Ele faleceu. Sério? Que merda. Feinho, traz o meu copo. Dou uma golada com gosto. Deixa eu ver o anel. Mundinho estica a mão. Quase encosta na minha cara. Observa o velho grifo. Vende ele pra mim. Que é isso? Eu te dei, você não quis. Por que tá querendo agora? Eu não te falei que tô escrevendo um livro? Acho que disse sim. Então, o livro vai ter o nome da moeda. E como é que você vai assinar esse livro? Eu ainda não decidi. Se assinar a Mutarelli, o anel é seu. Eu assino. Juro que assino. Mundinho começa a tirar o anel do dedo, mas se detém. Peraí. Pra que você quer o anel? Isso não importa. Dá ele pra mim, vai. Como não importa? É claro que importa. Isso não faz diferença, por favor. Se quiser, eu compro ele de você. Mundinho tira o anel e coloca na minha mão. Eu o observo. É bonitão esse anel. É mesmo bonito.
torneira grotesca agora parece realmente bela. E eu estava lá. E era como se uma música tocasse na minha cabeça. Uma música monótona, monocórdica, cantada em uníssono por todos os meus ancestrais. E meus olhos se encheram de lágrimas, porque eu larguei os antidepressivos depois de 28 anos de uso contínuo. A vida é muito mais emocionante sem antidepressivo. E eu estava ferido, profundamente ferido. Estamos todos feridos. E eu esvaziei o meu copo e o mundinho esvaziou dele. Então ele ergue o copo em direção ao bar e grita: Ô, feinho, tá dormindo? Manda mais dois. E eu olho ser cunhado na moeda. Esse grifo é um demônio, não é? Ô, se é. Mas aí depende, né? Depende? É. Depende de que lado você está, tá ligado? De que lado eu tô? É. Depende pra que Deus você reza. Pra que Deus eu venho rezando? Não consigo parar de olhar a cabeça em relevo que salta da moeda. Todo artista ora ao diabo. Amém. Que? Assim seja. Venho traz nossos copos. Beijo o grifo de Abdera. Eu e Mundinho nos olhamos em silêncio. Trocamos um sorriso. Fim. Bebemos em silêncio. Somos o mesmo naquele momento. Você está muito ocupado? Por quê? Eu queria te mostrar um lugar. É longe? Não, é aqui perto. Bora lá. Antes eu quero jogar. Opa! Abra a carteira. Tem 180 reais. Qual será o mais importante, a águia ou o leão? Se o grifo é metade um, metade outro, a importância deveria ser igual, não é mesmo? Mas por que eu sinto que a águia é mais relevante? O grifo punha ovos de ouro. Da hora! Olha, eu quero jogar 100 reais na águia, na cabeça, e 80 no leão, na cabeça. Opa, demorou! Você paga meu uísque? É meu, patrão. Então joga no grupo, é isso? Acho que é. Então tá. Não prefere arriscar uma milhazinha pra cada? Eu não lembro os números. A águia é grupo 2, final 5, 6, 7 e 8. E o leão é grupo 16, final 61, 62, 63, 64. Então joga 1964, que é o ano que eu nasci. Na cabeça? Na cabeça. E 0418. Fechou. Então 100 no 0418 e 80 no 1964. Tá feito. Mas antes do rolê, vamos tomar a saideira. Viramos os copos. Mundinho evoca feinho. Mundinho me oferece um cigarro. Acendo. Ele acende o dele. E em que quebrada você quer me levar? É aqui pertinho. Achei que você ia querer ir lá na caixa d'água. É um pouquinho depois. Bora. Feinho traz os copos. Que uísque é esse, Red? Que Red, que nada. É Chivas, meu brother. Aqui é coisa fina, sou eu quem manda na bagaça. Muito bom. Coloco o anel. Ele me pertence. Eu pertenço a ele. Somos o que somos. É o que eu sempre digo. Viramos nossos copos. Vamos? Vamos que vamos. Subimos a França Pinto. Atravessamos a Domingos, esperamos o farol da Carlos Petit. Viramos na Rua da Feira e seguimos a Bartolomeu de Guzmão. Se vocês derem uma busca no Google com o nome dessa rua, descobrirão que o verdadeiro nome, o nome completo de Bartolomeu de Guzmão, era Bartolomeu Lourenço de Guzmão. E Bartolomeu Lourenço de Guzmão foi a porra de um padre português que inventou a primeira aeronave que se tem notícia. Ele a batizou de Passarola.
E Mundinho agora me acompanha no caminho que eu percorria quando era aquele menino que minha avó Norma acolheu. Eu fazia a porra desse caminho quando deixava a porra do maldito colégio Cristo Rei do caralho, onde eu estudava. Uma escolinha de merda, como fazes, como toda porra de escola do caralho. Era um colégio de freiras e vocês não fazem ideia do que essas malditas me fizeram passar. Ave Satanás. Ave Satã, Senhor meu Deus. Eu queria mais um pouco daquele esquinho. Bora voltar lá. Mas nós já estamos quase chegando. Continuamos descendo a Bartolomeu. Passamos nos fundos de um colégio semi-interno onde minha mãe estudou. Mais um pouco. Passamos na esquina onde era a vendinha do seu Mário. Chegamos em frente do 441. Paramos. Aulas de balé. Mundinho olha pra mim, eu olho pra ele. Somos o mesmo. Somos o mesmo. Sabe, Mundinho? Eu tava pensando em fazer balé. Da hora! A vida é a porra de uma piada sem graça. Nós dois desatamos a rir. Nós somos os mesmos. Os mesmos meninos. A diferença é que agora carrego o anel no meu dedo. Todo livro é uma despedida. Thank you.